Nerds de tudo, os fãs de jogos, aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, trazendo uma notícia tristíssima para vocês. O site SBMM Warzone, que é o site que classifica os lobbies onde a gente cai em bronze, prata, ouro, diamante e afins, e dá ali uma ideia de como é que o SBMM funciona, foi abordado pelos advogados da Activision, né, que foram falar com o Ben e o Dave sobre o funcionamento do seu site e afirmaram que, de acordo com os termos de serviço, eles não podem usar a API que puxa os dados de dentro do jogo para fazer tal site. Na verdade, queridos, a gente sabe que não é bem isso, né? Tem vários sites que usam a API para puxar informações do jogo. Vários, vários. O Code Tracker eu acho que foi o primeiro, né? Tem o WZ Ranked agora. E sites acabam pipocando na internet, todos trazendo informações muito interessantes sobre o jogo, né? Quando você acessa aqui o SBMM Warzone, tem um aviso, ó. Tá falando aqui, ó. O SBMM Warzone está sendo desligado. Os advogados da Activision vieram até nós e nos pediram para desligar o site SBMM Warzone antes da próxima segunda-feira, beleza? Eles tentaram falar e negociar várias vezes, a Activision não quer papo e basicamente eles vão tirar o site do ar e pronto, não tem mimimi. Então o site é isso aqui, ó. Ele cria meio que um rankzinho, tá? Classifica, né? Mostra o KD, mostra as suas últimas partidas, quanto que você teve de win, quanto que você teve de kills, etc e tal. A grande questão é, nós sabemos que a Activision tem um problema com esse site. Por quê? E não é por conta do uso da API. Já falamos uma vez, tem um vídeo no canal sobre isso. Activision simplesmente não quer que os players fiquem olhando qual lobby, né, qual a força do lobby na qual eles estão caindo e ficando putos com o SBMM, entendeu? A questão é que o SBMM no jogo, ele é feito para tentar fazer com que o player continue jogando o jogo. Activision, ela não importa se o jogo é balanceado ou não, ela se importa em que você tilte e pare de jogar. Eles só não querem que você tilte e pare de jogar. Então, se você cai no lobby forte e morre, cai no lobby forte e morre rápido, você vai começar a cair em lobbies mais fáceis, de forma que você continue jogando. De forma que você tenha uma partida legal e que você se empolgue com o jogo. O que a Activision quer, no final das contas, é que você goste do jogo e que você esteja disposto a comprar skins e armas na microtransação, já que o jogo é gratuito e a empresa pensa em fazer dinheiro. Conforme esse site te mostra que você está caindo em lobbies fortes, você fica desanimado. Porque muitas vezes você não tem um KD tão alto quanto a média de KD do lobby. Porque muitas vezes você vê jogadores profissionais caindo em lobbies mais fáceis. Porque muitas vezes você vê streamers caindo em lobbies mais fáceis, né? Esse questionamento, ele começou a saltar pela internet de forma muito intensa, né? E a galera reclamando do SBMM, querendo lobbies mais justos, querendo lobbies mais aleatórios, né? E eu digo para vocês, a desenvolvedora, né, hoje a Ravensoft, ela não se importa diretamente com o equilíbrio do jogo, uma melhora na qualidade de vida do player, uma melhora no quanto o jogo é justo e consegue te promover uma partida mais equilibrada. Enfim, a questão é que se o jogo fosse equilibrado de uma maneira razoável, se tivesse uma certa porcentagem de players fortes, fracos, médios, se fosse mais aleatório, enfim, os jogadores profissionais provavelmente iam ganhar todas as partidas. O fato é esse, né? E os lobbies, eles são de propósito apertados para que você não tenha um desempenho bom sempre. A grande polêmica é, ninguém sabe como isso funciona. Activision não funciona, não divulga o funcionamento, não divulga quais são as características que deixam o seu lobby mais difícil, não divulga quais são as características que deixam o seu lobby mais fácil. O que eles fizeram uma vez foi pegar a conta de todo mundo no site e privar e esconder todas as informações de todos os jogadores do mundo inteiro por conta desse site. Eles queriam esconder de você a força dos lobbies, o SBMM. Então, essa é a empresa com a qual a gente está lidando. É a empresa
que não se preocupa em dar qualquer satisfação sobre o jogo, não se preocupa em consertar o jogo, em balancear o jogo, em deixar o jogo divertido, na longevidade do jogo. É uma empresa que se preocupa em pegar atalhos para esconder as falhas que eles têm promovido em relação ao Warzone. Foi uma das jogadas mais sujas que eles fizeram em relação à informação que estava sendo divulgada por ali, né? Eles dizem que é para promover a privacidade dos jogadores, né? Que você não pode expor os dados sobre outra pessoa. Ora, ora, eu mesmo fui no meu perfil da Activision e liberei esses dados e coloquei como público, depois da Activision ter fechado tudo para todos. Muitos de vocês foram também nas suas contas e colocaram seus dados públicos. Então não é nenhuma invasão de privacidade. Nós, jogadores, estamos escolhendo mostrar os dados e ver também os nossos dados através do site. Então, mais uma vez, a Activision vem com uma desculpa contra esse site em específico que está incomodando a imagem do jogo. O fato é esse. Mais uma jogada sujeira. Então, a comunidade vai ficar sem saber quais tipos de lobbies vocês estão pegando, diamante, ouro. A gente sabe que o SBMM não vai mudar, assim como não mudam algumas questões em relação ao jogo, né? Não mudam armas, não equilibram, não mudam skin da Rose. Tem muita coisa para ser mexida no jogo. E não mudam, não mudam. Não tem verba, não tem interesse, não vão mais mexer nisso. Então, não vão mexer o SBMM, garanto para vocês. E o que vai mudar é que a gente vai ser incapaz de ver isso aqui daqui para frente. Então, se me permitem um último aviso, um conselho, peguem sua conta, dê uma boa olhada nela, né? Matem a saudade, vejam como é que é mais ou menos os lobbies, deixa fresco na sua memória, para a gente realmente saber o que está rolando no Warzone e para a gente saber a sacanagem que é, porque eles simplesmente vão tirar isso aqui da comunidade. Não é um negócio que muda o jogo em nada, não viola a privacidade de ninguém, isso é uma grande desculpa, isso é uma grande sacanagem. Estão tirando aí um grande meio de dois jogadores de Warzone apaixonados pelo jogo se manterem também. Eles criam conteúdo, eles gostam dessa forma, né, de contribuir para a comunidade. Vejam que eles classificam em leaderboards aqui em bronze, silver, gold. Você pode ver, por exemplo, pela sua média, né, pelo seu, vamos dizer assim, tier, quem é que tá na frente, quem é que tá atrás, quem é que são os melhores, etc. Muito interessante o produto deles aqui. Infelizmente é dificílimo lidar com essa postura, e se preparem porque essa é a postura da empresa que está gerenciando o jogo, que é líder, né, que é dona da marca COD. Vem mais COD por aí durante esse ano agora de 2021, provavelmente vão integrar no Warzone e vai continuar a mesma coisa. A postura da empresa é a mesma. Ao invés deles fazerem o jogo ficar bacana, deles fazerem o jogo ficar agradável, eles vão silenciar quem tá mostrando que o jogo, ele é desbalanceado, ele é desagradável, ele desanima muitas vezes, e é assim, e é desse jeito. Deixa nos comentários o que vocês acham, porque eu tô revoltado aqui, eu tô revoltado, é uma covardia você ir atrás desses sites. Não, desse site em específico, porque tem outros aí que usam API e não tem nenhum problema com privacidade, né? É esse site que mostra o SBMM que a Activision tá tendo problema, né, com ele. Falei um monte, né? Desculpa aí o ogro puto, mas é que é foda, velho. É foda. Coloque nos comentários aí o que vocês acham sobre esse assunto. Deixe seu like no vídeo, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomoogro. Conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do ogro, nosso conteúdo é diferente.